sumido. E aí? Vamos não. Vamos pra frente aí, beleza? Você aqui é fichinho. Oh, pode pôr na sua moto aqui? Pode. Pra filmar a turma ali? Ah, mas vai cair, não vai? Eu... Põe a de lá. Bora aí. Muita gente, traz um de vocês aí? Uns 10, rapaz. É. Pode furar aí. Pode, vai furado. Não, você deitou ela muito, não. Acho que você deitou muito. Frente, ó.
Ah, tem que mexer, velho, essas motinhas. Eu vou fazer a suspensão agora. Ai, ressaquinha boa. Vai. Ressaca? Suando, frio. Tá descendo até pro botão, seu olho. Nossa senhora. Ô Júnior, ajudou bem a coroa. Agora não dá pra fazer mais não. Falei pra você. Segunda, pra você ver croqueiro. Não dá pra mandar lá no meio mais não, Júnior. Não, vocês falam? Ah, ali tinha um ali, ó. Ah. Já mandou na direita lá, ó. Aquele dia que ela subiu, né? É. Mas não sei se hoje não dá não. Ah, vou mandar pra uma segunda e vir, só é, vem. Tranquilo. Tem que ser primeiro. Já vai faltar aqui em cima. Oi! Ah, eu acho que dá pra vir, ó. Se acelerar bem, dá pra vir em segunda. Esse tá vendo? Já tocou, capaz, né? Ei, mas tem um galinho aqui pra segurar o selo aqui. Assentado aqui, onde é que o pé bateu aí? Só pra acelerar, junto, sem medo. Isso aqui é a primeira vez que eu tô batendo. Foi bom, né? Ô pai! Ô! Acelera! Tem essa tocadinha de pop pop pop. Ah, melhorou muito isso aqui, ué. Mania, tirar a mão. Não acelera. Ó, quer vender a moto ou não? Oi? Quer vender? Na moto, vai. Você faz pouco? Tá bom. Peraí, peraí. Acelera! Ué, puxou eu, mano. Tira a mão pra ele na frente, mano. É mesmo. Não vai, hein? Maxine Maglias puxando uma moto frente a frente agarrada aqui, ué. Segundo, seu pé das unhas. Filha da puta, fazendo a força ali, segurando o freio da frente. Ó, Douglas, segundinha, viu? Não, todo mundo subiu. Por onde você saiu? Deu, aqui, ué. Pertinho, né? Depois vai ver a filmação. É? Depois vai ver o vídeo. Segunda, meu filho. O vídeo? É, segundo aí. Cadê? Oi, Bosco, nós temos. Fecha o oi. Olha, olha o tumulto, você é doido, aglomeração. Mas eu que tava primeiro viajando lá, não, sentado naquele tronquinho, eu vi que era de... Que era garipão, ué. Mas melhorou bem aqui, só tira aqui, ó. Melhorou, pô. Tinha um cucuruto ali que tirava a gente. Ah, vem reto, Juninho. Deixa vir reto, sem embalar, passa. Coisa. Ele escondeu. Hã? Fugiu. De primeira. Eu ia igual a é. Soltar a moto. É aí, eu vou.
cadeia nem faz barulho, né, velho? Acelerou tudo, você viu? Nem acelerou tudo. Eu não pensei que ele não ia subir, não. Ele veio tudo. Mas acelerou, a gente tinha que acelerar. Não, acelerou tudo, não. Eduardo, você não subiu, não, né? Eu agarrei foi aqui, viado. Vira a torneirinha. Boa sorte. Vai botar, Marcinho? É mesmo. Vai sentado, só. Ah, é o... Falei pra você, eu. O Zé Domingos, Zé. Branca lá. O Zé Domingos. Será que é? Agora que você tá chegando aí, você viu? Ah, eu acho que eu não. Acho que os menininhos estão pra trás. Ah, você tá lá em cima? É. Aí, joga lá. Atalho ali, ó. Ó, o Jander chegou lá em cima, o Marcinho foi ajudar e tu, ficar os dois, um no colo do outro. Na onde? No finalzinho do morro. Aqui morro lá, acho que eu acho que foi pra tirar o pé, mas ainda tava atrás. Nossa. Olha que nisso, né? É. Ia passar reto aí. Mas passou lá, viu? Bom, pra mim ele ia mesmo, porque não parou. Não. Aqui o parquinho, ó. Quê? Tem que ajudar lá? Tem não. Tem não? Acelerou pra caramba na pedra. Até deixa passar só. Não vai por bem, vai por mal? É, desmata não. Olha! Forte, né não, né? Como é, mas dorme uma semana, hein? É bom que dorme. Se pegar aqui, Giovanni, chonado, só. Ó, por aí vai, ó. Lado esquerdo seu. Passa pelo menos a segunda pedra aqui, ô Titi. O meu tá 171. Cadê? O meu tá 300. O meu deu até uns 80, pra ressaca que eu tô. Deve ter batido 100. Parando. O meu deu até uns 80, ó. Ó, tá assim, ó. Tum.
Aquela batida do sino, sabe? Toma um pouquinho e dorme. Tem pedículo? Trazer dele agora aí, ó. Vai achar água aí, ó. Deixa a traseira. Ó, o que eu vou falar. Qual que eu subi ali? Boa. Aqui não. Ah, você veio pro caminho novo ali. Você veio aqui? Só a primeira lado. É. Então vai. Tá bom, vai. Só me tirando. Quê? Nossa senhora. Nossa senhora. Dá pão. O que tem, Ronaldo? Ainda bem que só não foi só eu que passei. Ainda bem que não foi só eu que passei no parquinho, ó. Eu sim. Oi, por isso que eu mandei sei lá, você é doido? Caramba. Pra que essa ignorância? Isso. Agora eu enfezei. Só agora também. Vai quebrar. Tem a chavinha ali não? Não, não tem. Tem não, irmão? Eu tô. Pera aí, calma, calma. Giovanni tem que não quer emprestar. Mentira, pera aí, viado. Pera aí, cara. Em pé, velho, não adianta não. Em pé não adianta, tentei subir em pé a caveira. Eu subo em pé. Ah, que sobe bosta, velho. Você filmou ali? Andando. Olha lá, vai virar o alo. Nossa senhora, aqui, gente. Subi andando. Eu vou na época da. Com muito também subi em pé, né, gente? Agora é mesmo, rumo, sei lá. Arruma a chaveada pra ele, João. Eu vou pegar. Ô, oh, mas. Ele tem chaveada, viu? Só que não quer te emprestar, né? Falou. Mentira. Não deixa ele sair daqui. Nossa, coitado, tem nossa. Vim lá no Firpa, ó. Do está ruim demais, velho. Ele esgarrou ali, ó. Mas pegou só a estrada, viu? Só a pedrinha. Quantas horas que é aí, Júnior? Quem quer ficar? Os 10 e 10. Medi? Só Eduardo, Matheus. Que agora nós sobe, vai fazer, sobe o rego do Firpa, desce na cachoeira e sai pelo trilho de baixo lá. O que eles vieram, a gente vai. Aham. Uhum. Não vai dar uma volta lá por cima, não, Guazinho, que é dia. Vai subir o rego do Firpa e desce no Pedrinho? É. É, ué. Acelerou na pedra. Sai pro parquinho, ó. Pode acelerar. Então vai, meu filho. O óleo vai virar tudo aí. Tem que chegar embalado nela já. Tem que chegar embalado. Se você acelerar nela, vá. Pô, se tiver que se pôr, não consegui. Hã? Também vou. Aqui, nossa, você pegou aqui, né, desgraçado? Que aqui, aqui, ó. Como que chegou o seu lá? Aqui, ó. Aí, ó. Quando for entrar lá, aqui é morrinho subindo assim? Tem um caminho pelas pedras. Olha pra esquerda, ó. Quer que morre. Ah, pô, pela esquerda, vê se vê a pedra. Nas pedras. Não, antes dela. Aqui é morro aqui pra chegar nela. Você vai andar aqui na estradinha. Aí você vai virar direito. Aí pra tá esquerda. Bom. Aqui morro lá tá fundaço. Então, nós abrimos mais ontem lá. Pra esquerda. É. Então, vamos lá. Nós abrimos ontem lá. Pra mim, pro tigre, já tá não.
Não vou emprestar, cara. Olha, João Ronaldo. Olha lá, ó. Lá tá horrível, meu filho. Vai, Ronaldo, vamos, Ronaldo. Tá com motor, hein? Já bateu o motor lá. É. Oh.
Ronaldo. Eu debaixo da raiz, debaixo das arvinhas. Olha lá, do lado direito, tigrinho. Primeira, pô. Terceira. Vai. Joga na raiz mesmo, Júnior. Minha, eu troquei a transmissão dela, ficou boa. Eu mudei a transmissão, a relação aqui vai de segundo, vocês morrem sim. De primeira vira. Tá cedo ainda não, Júnior? Vamos todo mundo por cima. Né?
10h30. Ah não, até medir na cidade. Então vamos por cima aqui, né? Mas sabe, não sabe sair lá pra trás? Ali, ó, também. Ah, mas tem que esperar isso, não adianta não. Não? Eu sei o que você tá falando, senhor. A poeira tá indo pro seu lado, ó. Ah, se ferrar. Oh, ignorância. Fechar ela, né? Pra ver. Mas depois é... será que é pra deixar? Ah, não vou lá fechar, porque depois eu falo que não é o que deixou, né não? É. Eu digo negócio, pega o estradão aqui, ó. Então vamos, velho. Eu vou ali fechar a porteira. Não, depois alguém fecha o último, velho. Ah, fecha nada.